Vamos ler a Bíblia, irmãos. Vamos. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar coração sábio. Eu quero sempre trocar, meu Deus. Para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Deus vivo, a tua graça e o teu amor têm nos dado mais essa oportunidade de nos reunirmos para um culto breve de oração, de adoração. Ajuda-nos na meditação para esse fim, ó Pai. Em nome de Jesus Cristo, com perdão dos nossos pecados e a gratidão pela cura divina. Amém, Jesus. Amém. Assentai-vos. Eu fico com o Salmo 51 na cabeça. Eu gosto demais dele porque encaixa com a minha vida. E a hora que chega esse coração puro. Pois bem, nós vamos pensar um pouquinho sobre as duas naturezas, podemos dizer assim. Pensar sobre a natureza, vamos qualificar assim, a natureza interna e a natureza externa. O subjetivo e o objetivo. No externo, as pessoas podem falar línguas, fazer milagres, e normalmente se coloca ênfase sobre isso, havendo milagre, havendo o carisma, né? Os dons carismáticos. O irmão Branham diz que isto é uma das coisas mais ofuscantes que eles puderam fazer. Isso foi o sistema pentecostal. Ter língua e milagres como sinal do batismo do Espírito Santo. Porque, bem na verdade, tudo o que nós precisamos nesta vida, pensa-se no amanhã, no futuro, preparar para o futuro. E a estrada mais natural é o estudo. E assim por diante. Mas o mais importante de tudo é o batismo do Espírito Santo. Por isso o irmão Branham disse que isso é apressante. É apressante receber o Espírito Santo.
o batismo do Espírito Santo. O que não significa falar línguas e milagres. Se bem que isso pode acontecer de uma forma legítima pelo Espírito Santo. Mas ele mostra aqui que a chuva cai sobre o justo da mesma maneira como sobre o injusto. A chuva molha a colheita da mesma maneira que molha o joio. Da mesma maneira. A mesma chuva, o mesmo Espírito Santo cai sobre as pessoas. Isso ainda não significa realmente o batismo com o Espírito Santo. Na verdade, isso acontece sucedendo um verdadeiro e genuíno novo nascimento. Eu tenho dito, o novo nascimento é como um heliporto, onde o helicóptero vem e pousa ali. O Espírito Santo vem e pousa ali, onde há o genuíno, batismo do Espírito Santo. Receber chuva, receber sol, não é estar dentro, a chuva não está dentro, se tratando do indivíduo, da pessoa, da igreja. O sol não está aqui dentro, mas no caso do batismo do Espírito Santo, ele está dentro. Dentro. Sabe o que acontece? A evidência é um domínio de natureza. A natureza interna casada com o Espírito de Deus. Então ele diz, a sua natureza tem de ser diferente do lado de dentro. De dentro para fora. Estreita é a porta. Não uma mudança ou uma demonstração exterior, o que pode acontecer. Uma vida exterior, manifestação apenas, aparência apenas. Porém, o Espírito do lado de dentro, do Deus vivo, que faz essa pessoa uma nova criatura, que humilha o coração dele ou dela perante Deus. Parece que não há realmente muita, muito interesse
Ele diz, você ouve aqui dentro, como nós estamos falando quatro, dentro ou dentro. Aqui dentro, concordamos com tudo, nos alegramos, nos emocionamos e às vezes chegamos a chorar e dar gritos e louvores. Que grande mensagem, que mensagem poderosa, quando chega ali fora. O companheirismo natural, que não tem nada contra. E chega em casa e, de repente, esquece completamente aquela bênção. Não vai dormir meditando nela. Eu estou falando desde hoje. Olha o Jó. Irmão, estava falando para o irmão, ao Jó. Não há uma mudança interna. E isso manifesta realmente através de modos de conduta. Naturalmente. Está a caminho, ele diz, você pode estar a caminho. A mulher pode estar a caminho, já vestindo-se na mensagem. O homem também se portando na mensagem. Meu Deus, aí veio o irmão Brana, a experiência do irmão Brana, quando ele pregou a mensagem, o sinal. Ele pregou domingo de manhã. Ele pensou que a igreja estava totalmente em desespero. Ele ficou triste e pregou a mensagem em desespero. À noite. Não que nós vamos ter que viver fanaticamente, mas há, sim, uma comunhão que não tem como deixar de expressar nas maneiras, no falar, no trabalhar, no tratar com os nomes das pessoas. Porém, o Espírito do lado de dentro de Deus, do Deus vivo, que faz essa pessoa uma nova criatura, que humilha o coração desde dele ou dela perante Deus. Trabalha, trabalha, serve na igreja, o serviço natural, com dedicação e mesmo amor, é claro. A igreja, pertencer à igreja, diáconos na igreja, cada um com seu interesse de diácono, com sentimento de responsabilidade do diácono. O irmão Brana está dizendo, vocês não trabalham para mim, vocês trabalham para Cristo, para Deus.
servindo o seu corpo. Quem canta tem que cantar servindo o corpo do Senhor. Eles estão tão pios quanto eles podem, possam ser. Ora, você pensa que eles comprariam gasolina no domingo? Não. Porém, na segunda-feira fazem alguma coisa que é suja e podre e baixa. O que é isso? É a falta da natureza genuína operar. Você pode fazer seu corpo ser um e fazer o mesmo corpo ser outro. Deus habita no coração, não em aparência exterior apenas. Isto é algo que vem do coração. Então a sua oração sobe, sobe, sobe. A sua oração sobe. Eu disse para minha esposa, eu tenho ficado louco, eu mesmo, eu estou demente. Mas qual é o problema comigo? Alguma coisa do lado de dentro não pode se conter. Alguma coisa do lado de dentro não pode se conter. Estou estudando a mensagem, meu novo ministério. A gente vê como o irmão Brana conversa com Deus como dois amigos. Ele conversa ali numa árvore. Ele falando, conversando. Ele fala e logo Deus fala. Ele fala e logo Deus fala. Gente, dá inveja. Eu não sirvo para desatar o sapato dele. Que coisa tremenda. Mas esse desejo, essa sede que opera no coração do eleito, porá de todas as formas em igual ou iguais condições. Jesus falou isso. Ele disse que quem crer nele fará as mesmas obras, se possível fará até maiores. E qual é a obra maior? É com você mesma, é com você mesmo. Você tem que ter um toque do Espírito. Quando você toca em nome de uma pessoa, de uma irmã, de um irmão, você tem que ter um toque, uma campainha. Ó, ore por ele, ore por ela. Ó, muda de assunto. Ah, mas é porque ela assim, Jesus curou o cego de nascença. É
completamente diferente. Eu quero ver essas referências . O tempo é pouco, né? É. Cento e trinta e oito. Você diz: bem, eu recebi ou tenho recebido o Espírito Santo. Isso é bom. Isso é que você deveria ter feito, é receber o Espírito Santo. Porém, se a vida não está ali dentro, se São Tiago capítulo 3 não está ali dentro, sabe o que é São Tiago capítulo 3? Eu vou ler. Acho que dá tempo. Eu falo para mim mesmo. Eu converso comigo. Aliás, ele falou isso aqui na mensagem, na outra mensagem que eu estou estudando. Ele fala isso. Você fala com você mesmo. Você olha no espelho. É. E a gente fala com a gente mesmo. Você sabe disso, que você conversa com você e alguém diz assim: fulano está doido, está conversando sozinho. Caducou, pirou, se alguém ouvir. Essa, a gente troca de Bíblia, casa da vista. Meus irmãos, muitos de vós não sejam mestres. É fácil ensinar, não ensinar. Tudo, sabe tudo. Tem gente que sabe de tudo e tem gente que sabe tudo. É. Meus irmãos, muitos de vós não sejam mestres, sabendo que receberemos mais duro juízo quando estamos ensinando. Porque todos tropeçamos em muitas coisas. Se alguém não tropeça em palavra, o tal é perfeito. Se alguém não tropeça em palavra, o tal é perfeito. Ó, anota aí. São Tiago capítulo 3, versículo 2, estou lendo verso 2. Se alguém não tropeça em palavra, o tal é perfeito e poderoso para também refriar todo o corpo. É a natureza. É o homem interior dominando o homem exterior, a mulher exterior. Ora, nós pomos freios nas bocas dos cavalos para nos obedecer, para que nos obedeça, e conseguimos dirigir todo o seu corpo. O freio, vira para cá, vira para lá. Vai ali, vai ali. Vede também as naus, que sendo tão grandes, os navios, e levadas de impetuosos ventos, se viram com um bem pequeno leme para onde quer a vontade daquele que as governa. Quem é aquele que governa? Aí você sabe. Governa. Mas a vontade
uma vontade, governar essa vontade. Assim também a língua é um pequeno membro e gloria-se de grandes coisas. Vede quão grande bosque um pequeno fogo incendeia. Um palito de fósforo põe fogo numa mata, num pasto, numa savana. A língua também é um fogo, como mundo de iniquidade. A língua está posta entre os nossos membros e contamina todo o corpo e inflama o curso da natureza e é inflamada pelo inferno. A língua é inflamada pelo inferno, não tem jeito de deitar em paz, de orar, de falar as últimas palavras antes de dormir, porque não sabe se vai acordar. Que últimas palavras que eu falei? Quais foram elas? O nome de quem que eu falei? Foi de Jesus? A língua também é um fogo, como um mundo de iniquidade. A língua está posta entre nossos membros e contamina todo o corpo e inflama o curso da natureza e é inflamada pelo inferno. É inflamada pelo inferno. Língua, língua, língua. Oh, língua. Oh, Deus, se temos que fazer uma oração, lembro minha mãe, antes de orar, de sair para ir na casa de um irmão, ela orava e o filho, presta atenção, tranca minha boca, não deixa eu falar. A última palavra que ela falava para dormir era essa: em paz me deito e durmo, porque só tu, Senhor, nos faz habitar em segurança. Quer dizer, com os filhos, só os três numa casa. Porque toda a natureza, tanto as bestas, feras como as aves, tanto de répteis como de animais do mar, se amansa e foi domado pela natureza humana. Mas nenhum homem pode domar a língua. É um mal que não se pode refrear. Está cheia de peçonha mortal, veneno mortal, peçonha veneno. Com ela bendizemos a Deus, oramos, damos glória, alegramos. Com ela bendizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens. Amaldiçoa irmão e irmã, feitos à semelhança de Deus. Quando você passa por ali e vê aquelas mulheres nas esquinas para venderem seus corpos, tenha pena. Tenha pena, deixa sentir uma compaixão. Se fosse minha filha, se fosse minha irmã,
Irmão Branham disse: deixa Deus tirar a mão de misericórdia de mim, eu entro pelo mesmo caminho. Porventura deita alguma fonte, deita alguma fonte de um mesmo manancial, água doce e água amargosa? É o poder de Deus para transformar essa água amargosa. Mas como gosta de falar, meu Deus. Meus irmãos, pode também a figueira produzir azeitonas? Figueira produz figos, não azeitonas. Ou a videira produzir figos? A videira produz o quê? Uva, não? Assim tampouco pode uma fonte dar água salgada e doce. Assim também pode uma língua que dá glória a Deus, que ora, que pede só para si, para filhos, ou mesmo para irmãos, para irmãs. Nós vivemos numa vida que há motivos para falar mal. Eu dou motivos para falar de mim. Há quem dá motivo para me falar deles. Mas você percebe quando você está falando só coisas boas. Ou então calado. Ele disse assim: isso aí é como a coruja. Está calada, mas assunta tudo. Para depois mostrar o que sabe. Que Deus tenha misericórdia de nós. Que Deus tenha misericórdia de mim. Que a gente possa assemelhar-se um pouquinho desse homem, William Branham. Quantas vezes você falou Jesus hoje? Jesus! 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 Ore, ore, ore com liberdade no Espírito. Ore. Você concordou com a mensagem? Então pode orar tranquilo. Ore com e peça a Deus para te dar esse espírito, essa natureza. Aleluia. Para que possa ajudar você a dominar os seus impulsos, dominar a herança, a sequela genética. Encha-me com teu espírito e com a vida eterna, para viver a cada dia até o fim, vencendo toda a luta infernal. Encha-me com teu espírito, Senhor, é a minha oração. Pela graça, tome este peregrino, este pobre errado, e às alturas hei de voar então. Senhor, Senhor, aqui estás. Peço de oração, espírito de oração. Eu entro com eles, Pai, em caverna, em capelinha, os tambores. Oh.
Você não tem que ser animado para orar, não. O irmão veio para orar. Você é uma bênção. Se não fosse um filho de Deus, você não estaria aqui agora, não. Se você não fosse uma filha de Deus, você não estaria onde você está. Jesus ouve sua oração. O Espírito Santo completa as nossas orações. Está escrito: o Espírito Santo completa as nossas orações, porque não sabemos como havemos de pedir. Senhor, eis-me aqui. Senhor, eu estou aqui. Aqui está o Jim. Jesus. Aleluia. Graças ao Senhor Jesus. Jesus. Você que não pôde vir, está na internet, a sua teofania está aqui. Eu tenho visto teofanias aqui. Você que está na internet, está na reunião de oração. Entrega seus filhos, sua filha, entrega seu marido, entrega sua esposa, sua família. Não tenha ódio no seu coração. Não tenha raiz de amargura. Ore por o inimigo. Ore por quem fala mal de você. Ore com o coração. Oh, Jesus. O Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ajuda-nos a cumprir essa escritura, esse hino. Vivifica esse hino, ó Pai, em nossas vidas, ó Deus. Ó Jesus. É bom falar contigo, Jesus, conversar com o Senhor. Meu Deus. Jesus. Jesus. Esse povo custou o sangue de Jesus Cristo.
esse povo custou o sangue de Jesus Cristo. O seu preço vale mais que o mundo todo. Você vale mais que o mundo todo. Aleluia! Diáconos, evangelistas, obreiros, orantes. A glória a Deus, aleluia. Aleluia. É o Deus vivo. É o Pai da eternidade. É o Príncipe da Paz. É o Conselheiro. É o Maravilhoso. Sublime graça do Senhor está aqui. Ele ouve sua oração. Ele ouve sua oração. Ele ouviu o ladrão da direita. Ele ouviu o pobre, publicano, pecador. Buscando uma mudança em meu ser. Oh, Jesus, me ajuda, Senhor. Ajuda nós, Senhor. Esse povo é bom, esse povo é de Jesus. Você é uma filha de Deus. Você é um filho de Deus. Você é um filho de Deus. Ele te deu um profeta. E você aceitou. Aleluia. Você é uma filha de Deus. Você é uma filha de Deus. Você é um filho de Deus. Você é um filho de Deus. Você é um filho de Deus. De oração estão diante do Senhor, as peças e roupas também. Aleluia. Você que está de mão levantada aí na internet, Ele já te ouviu. Receba sua cura. Receba sua libertação. Todos sejam curados. Todos sejam libertados.
sejam fortalecidos. Os pedidos de oração estão diante do Senhor. Aleluia. Encha-me com teu Espírito. Vamos cantar, vamos ficar de pé. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de...